Alô? Rodrigo? Eu? Cíntia? Ô, maninha! De onde é que você tá ligando? Do aeroporto de São Paulo. Você é uma maluca, hein? Não dá pra acreditar. Você duvidou que eu viesse? Pois eu vim e estou aqui. E vim pra ficar. Ô, meu Deus. Ô, maninha, você não tem mesmo juízo, não é? E o Afonso? Me dá notícias dele. Menina, ô, menina, você mal acabou de chegar e já tá perguntando dele? Ele tá indo agora pra São Paulo. Ah, então pensando bem, eu acho que eu vou ficar por aqui. Cuidado, por favor, cuidado. Ô, Rodrigo, eu sei muito bem por que eu voltei e sei muito bem o que eu estou fazendo. E a gente, vai se ver logo? É claro, você me obriga a ir até São Paulo pra cuidar de você. Pra você não fazer nenhuma besteira. Bobo. Olha, eu tô indo pro hotel, assim que chegar lá eu te ligo, tá bom? Um beijo, eu tô morrendo de saudades. Tchau. Quem era, Rodrigo? A Cíntia. Ela tá no Brasil. Acabou de me ligar de São Paulo. Mas o que é que ela veio fazer aqui? Ela estava muito melhor lá no Texas. Não tenho tempo pra pensar, só tenho tempo pra fazer. Não tenho medo de tentar, só tenho medo de perder. Palavras confundem. Vivi, olha aqui, gente, olha ali. Olha lá, que lindo. E medo de tentar fazer. Não tenho tempo pra pensar, só tenho tempo. Doutor Afonso! Doutor Afonso! Ai, que coisa bonita! Doutor Afonso! Ah, doutor Afonso, vem comigo! Vem ver! Foi, Dia. Vem comigo, vem ver, vem ver! Dona Maria Luísa! Dona Maria Luísa! Dona Maria Luísa, vem cá! Vem, vem, vem comigo, vem ver! Vem, vem! Vem, amor! Vem cá! Vamos lá, vem! Vamos lá! Dia! Rapaz que tá com o Maurício, hein? É, o Yuri, amigo dele. Maurício abusa demais. Vocês têm que andar no balão, gente. É maravilhoso. Meu filho, eu não disse pra você não fazer isso. Maria Luísa. Agora essa decoração. Eu não sei como controlar o Maurício. Eu tenho medo que aconteça alguma coisa. Não, tá tudo certo, tudo sob controle. Não aconteceu nada grave. Graças a Deus. O que é que significam aquelas coisas lá fora? Hã? É a festa de aniversário do Maurício. Vai ter como tema um carnaval em Veneza. Veneza? Você parece que tem fixação naquele carnaval. Já se passaram tantos anos. Veneza foi muito importante para todos nós.
É da casa de repouso. Dona Ângela. Alô? Dona Beatriz, o quarto de Dona Augusta está pegando fogo. Fogo? Tô indo pra aí, né? Gente, olha o que é que fazia aquela fumaceira toda. Não, vocês acreditam? O que foi que aconteceu? Ah, querida, tu tá vendo que ela esqueceu o ferro ligado? Cadu! Olha, esse presente aqui é pela sua formatura, hein? Eu sei que eu devia falar umas coisas bonitas, mas discurso não é meu forte. Toma. Obrigado, tio. Por tudo. Vamos, abre, abre. Olha, esse jogo de xadrez foi do meu pai, viu? Uhum. As peças são de mármore, feitas à mão, Maurício, uma por uma. Com isso. Maurício, por favor, Maurício. Para com isso. Ai, tio! Isso. Tio, é demais, tio. É lindo, né? Pô, que sacanagem, hein? E eu não ganho nada. Eu não me formei ainda, mas faço aniversário. Ué, você não foi até a garagem hoje, não? Não, porque eu devia ter ido. Bem, a sua mãe me convenceu e... É o que eu tô pensando. É. É o que eu tô pensando. Valeu, pai! Cuidado, hein, rapaz? Não vai correr, hein? É, pelo que eu tô vendo, essa festa vai ser um baile de máscaras. É, Maurício acha que é caretice minha, mas vai ser lindo. Ai, graças a Deus. Ainda bem que você chegou. Olha, aconteceu uma coisa que não foi um incêndio. Aliás, foi pior. A gente estava preocupada com essa confusão toda. Sei, e aí, o que aconteceu? Fala logo! É. A dona Augusta fugiu. Outra vez? Olá. Vocês. Vocês estão sempre por aí? É que... Bom, por acaso vocês não viram uma moça muito bonita, sabe? Alta, magrinha, alourada, cabelos compridos. Usa sempre um batom vermelho. Ela tem uma pintinha... Bom, a pintinha vocês não devem ter visto. Mas ela é muito bonita, sabe? É muito linda. Não, dona, a gente não viu não, tá? Quem sabe vocês viram, mas não se lembram. Eu já falei que não, tá? Nem eu. Mas quem é a gata? Gata? Não. Não é gata. É a minha filha. Sabe, nós morávamos aqui desde que ela nasceu. Depois demoliram a casa e eu tive que sair. E a sua filha? Ela estava viajando nesta altura. Aí me levaram para uma casa de repouso. Mas a minha filha não sabe. É horrível isso. Eu tenho que achar. Eu tenho que achar a minha filha. Sabe, a minha casa era tão bonita. Tinha um jardim. Ficava bem aqui. É, aqui ficava a cozinha. Não, aqui ficava a despensa. E a porta que dava para a área do tanque. Era tão bonita, tinha visto.
Coitado, perdeu a casa, a filha. É, você é babaca mesmo, hein, cara? Você não sacou que a velha é maluca, meu? Conseguiram apagar o fogo? Isso é o de menos. O pior é que sumiu uma das minhas senhoras. Você encontra. Resolve tudo como sempre. Como sempre. É. Pra Maria Luísa, esse carnaval em Veneza foi mesmo um sonho. Pra mim é uma mistura de sonho e pesadelo. Pra mim é só pesadelo. Pior é que esse pesadelo me persegue até hoje. Tia, olha só o que eu ganhei. Parabéns. É, e o papai também deu de formatura pra esse puxa-saco. O xadrez que foi do vovô. Ai, larga de ser ciumento. O que, que é isso? Ele é seu primo e seu melhor amigo. Depois você não tem a menor paciência pra jogar. E o negócio dele é outro. É muita ação, movimento. Não, filhão. Eu é que sei. Só me põe furada. Vocês querem saber o que é que eu acho? Que vocês dois são muito mimados. Como é que é? Eu mimado? Mimado por quem? Por você? Quem não sabe nem que é o próprio pai pode lá ser mimado? Pode! Cadu, dá um refresco. Hoje não. A gente pode conversar um pouco, mãe? Mãe, eu quero saber quem é o meu pai. Quanto tempo ainda eu vou esperar pra saber quem é o meu pai? Esse assunto não, por favor. Beatriz, o Cadu tem toda a razão. Ele já é um homem. Para com isso, conta a verdade pra ele de uma vez. Só pra ele, diz quem é o pai dele. Esse assunto é meu, é só meu. Tô atrasada, tô mais tarde. Não, me espera. Que coisa! Hoje você nem me disse ainda o que, é que você achou da decoração. Acho que eu não esqueci nenhum detalhe. Hoje, nós vamos fazer de conta que nós estamos há 20 anos atrás. Jovens e alegres, ok? Eu não brinco de faz de conta. E depois, isso aqui não tem nada a ver com os meninos. Isso é puro delírio seu, da sua cabeça. Pois é uma grande bobagem o que você está dizendo. Eles estão super animados. E hoje vai ser uma noite inesquecível. Você vai ver. Que bom pra você. Continue sonhando, como sempre. Tão cansada. É tanta pressão. Por que, que você não tira uns dias de férias, hein? Faz uma viagem. Não adianta, nem pensar. Contar a verdade sobre o pai do Cadu, nem pensar, né? Só iria piorar ainda mais. É, você vai ter que aprender a conviver com isso, amiga. Eu errei. Eu devia ter inventado uma história qualquer pra esse menino. Por exemplo, que o pai dele morreu. Teria sido muito mais fácil. Nada é fácil. Ah! Você já pensou na divulgação do novo creme bronzeador fator 45 de proteção? Fator 45 de proteção. Você fica tranquila porque eu já passei os dados para a produtora, tá? É isso aí. Não podemos perder tempo. Tânia, você sabe que ontem, quando eu cheguei à casa de minha irmã e vi aquela decoração veneziana nos jardins, eu tive que me controlar para não colocar fogo em tudo, né? Ah, por falar em fogo. Eu, mais tarde, vou dar um pulo na casa de repouso. Eles estão muito agitados por lá, estão precisando de mim. Ah, aproveita e leva um chazinho calmante. Faço votos que tenho encontrado a dona Fujona. Tomara. Vai, vai, Bartô. Força! Peraí, ó. Bom, sabe de uma coisa? Você não sabe dirigir. É barbeira. Eu não empurro mais, pronto. Olha aqui. Barbeira é a tua avó. Olha aqui. Você que não presta pra nada. Você duvida que eu tenho mais força que você? Tem, na língua. Ah, sobe aqui. Sobe aqui que você vai ver. Eu vou empurrar. Tem medo de altura? Não tem força pra empurrar um carro? Oh, meu Deus, que traço de bocó. Vai. Pera, pera um instante. Pera aí um instante. Vai, senta aí. Vai. Pegou! Eu sabia! Tá vendo? Para! Já parei! Sai!
sai. Passa pra lá. Vamos por esse pega outra vez, né? Tô. Você, Baletô. Pela você. Doutor Túlio, eu posso entrar? Não, agora não. Não dá. Esse dinheiro não vale mais nada. Como não vale? Tem 10 mil cruzeiros. Essa nota já saiu de circulação, minha senhora. Agora é o real. Real? Meu Deus, mas eu só tenho esse. Sinto muito. A senhora não tem cartão de crédito? Não. Qual é o problema? É. Ela tá querendo me enganar. É um truque antigo. Eu conheço bem esse tipo de gente. Oh, meu senhor, por favor, é verdade que essa nota não vale mais nada? É, sim, senhora. Mas não se preocupe. Eu acerto a sua despesa. Mas, oh, meu Deus, eu não sei como lhe agradecer. Eu não sei. Olha. Deus lhe pague. Me dê o seu endereço que eu mando levar o dinheiro novo pro senhor. Não precisa. É um prazer. Que moça bonita. Me lembra a Cristina, minha filha. Coitada. Deve estar tão preocupada. Me procurando feito uma doida. Como assim? A senhora se perdeu. Mora por aqui? Morava. Pertinho daqui, numa casa muito bonita, com jardim. Mas agora eu moro numa casa de repulso. E o pior é que a minha filha não sabe. Qual é o nome dessa casa de repouso? Só tem velhos. E eu tenho que encontrar a minha filha. Tenho que encontrar. Desculpe, eu vou ao toalete, tá bem? Acho que ela não bate bem. Desculpe. Não tem de quê. Orquídeas? São pra mim? Dessa vez não. São pra Ivana. Vamos esquecer o que aconteceu hoje à tarde? Por favor, me desculpa. Aqui. Vamos fazer uma trégua? Paz. Obrigada, são lindas. Tudo bem? Paz, Tempo. Ah, é assim que eu gosto. Então, você ainda tá brava comigo? Vai, sorria. Não. Não é com você, não. Ela tá assim desde a hora que nós encontramos a senhora, muito simpática, que estava perdida. É, coitadinha. Ela não queria voltar pra casa de repouso, estava procurando a filha. Imagina, a filha botou a mãe numa casa de repouso, um asilo. Você vai ter coragem de fazer isso comigo quando eu ficar bem velhinho? Ai, pai, não fala isso nem brincando. Quem tem uma filha como essa não precisa de inimigo. É fácil julgar, né, Ivan? Você é jovem ainda. A vida é difícil às vezes. Imagina, uma casa de repouso pode ser muito boa. Imagina, eles fazem amigos, conhecem pessoas da mesma idade, têm assistência médica. Você teria coragem de colocar sua mãe numa casa de repouso? Eu? Não, imagina, eu adorava minha mãe, mas é que às vezes não há outro jeito. Bom dia! Bom dia! Oi! Bom
fazer, Valdir? Mas seus homens. Com licença, dona Débora. Fax pro seu filho. Ah, obrigada. Augusto, acho que eu entro melhor. Ai, São Paulo não é mais a mesma. Deu calor desgraçado. Oi, vê se é. Fax. Geleia. Oi, não sou homem de vem cá, não. Pelo jeito, esse fax aí é rabo de foguete, hein? Bota rabo de foguete nisso. Beatriz Maldonado, a única mulher que balançou a cabeça do chefão. Já vai fechar. Fechar? Fechar. Que ideia! No meu tempo, a igreja nunca fechava para os seus fiéis. Outros tempos. Hoje tem muito vagabundo, muito ladrão por aí. Que também são filhos de Deus. Eu sei. Vai fechar. Olha, eu vou terminar as minhas preces. Depois eu saio, tá bem? Tá bom. Haja Deus. Se eu tivesse a pé, eu tava muito melhor, viu? Eu não sou mecânica. E o senhor vem do que diz. Eu não preciso do senhor pra nada, nadinha. Nadinha, né? Então, ó, na próxima vez, sabe o que, que vai acontecer? Você empurra e faz pegar no tranco sozinha, viu? Ô, meu Santo Antônio, faz um milagre pra mim. Acha minha filha. Eu preciso tanto encontrar a minha filha. Oh, meu Santo Antônio. Esse é melhor não ter carro. Ó, oh, ó, oh, cuidado, oh. Olha o volante, ó. Quer morrer, Bob, sozinha? Augusta! Foi um engano, desculpe. Pegou? Claro! Sai pra lá! Cala a boca, bocó! Música.
você sabe. Não é fácil pra mim. Meu fogo também me arde às vezes. Me vejo tão triste. Onde você vai? Não é tão simples assim. Porque às vezes meu coração não responde, só se esconde, dói. Por favor, não vá ainda, espera anoitecer. A noite é linda, me espera adormecer. Não vá ainda, não, não vá ainda. Deixar, dona Maria, não, Léo. Obrigada, Jacinta.